Membro penitel rehungidatus toloresi nebe envolve anha arte marcial no arte ritual se alazuramento e loronhito fulan dezembro. Ministro do Interior Francisco Guterres Ateten, comando-geral Penetele, entrega lista membro Penetele se nebe envolvean e a arte marcial no arte ritual a muito crio unida a tus toloresin a tuhal juramento bandeira RTLE e a loronhito fulan dezembro tina ne e a Palácio Governo. Ebe 1300 e tal, máximo, entendeu? 17 de dezembro, locais a Palácio do Governo. La ita 28 tambang sana 28 ni ceremony member governor di dak bahut fatin di dak baya bat pe 28 ni toman de pas sesuk sira toman ni mak ite di siri kata muda ba di sete amri siri muda ba di sete tamba emar rihun resi Jelabel hal yang fatih ini, ini pas alturan nama ya tan lorong ini pot nih. Tapi nih kami adia bahaya seti. Oh, ini nih maka iha orang usir komisar kanor siram komisar kanor nih bema PNT lah, FFDT lah mutuk. Siram mutuk siram mak sey tahu kan bapak sih di sini kata ini bema sey ohili entre wakar sey. Polisi wakar sey member kontinu apa member Ars Marciais, se o cara vai continuar para membro Ars Marciais, pronto, sai os polícia. Mas se o cara polícia, então tem que conseguir o atributo outro, ou sai os polícia. Sai os Ars Marciais para o belo servir e aquilo servir em outro, ainda nem me dá. Membro seria o município, seria a carícia mesmo? Outro mais, outro mais. Outro mais, né? Nem está a luz, primeira fase. Segunda fase, você vai estar matando postos. Comandante-Geral Penetele, Comissário-Geral Henrique da Costa, Ateten, membro Penetele, reunida a Tus Lima, Maxi participa Parada-Geral e a Palácio Governo. Ida, formatura a Palácio Governo Ramata, então se continua a batalha em município, para atunone, membro Rototo tem que atende. Tamba ita la koi orsida balu maga rona, balu la rona, depois bakoto hal na fatin. Ita mesti prepara ita nian dokumentu ida para atunne kara membro idida si asina. Para atunne dokumentu ne si arkivu iya si ne personal file. Karik apa baru si re involve ita uza dokumentu ne mak iya atunne hori proses asira i belfoti medida ke seru medida ke forti asor sira. Henrique da Costa, tu dona despacho, ba comando município, ida no esquadra Sira Roto, a tu participa, rodeirou um apelo a tu controla membro Sira, no neba futuro labele envolve tan e a arte marcial no arte ritual. Antes nem ministro de defesa, Pedro Clamaro Fui, que atende, governo Simona Lista, membro FFDT, neba envolve an e a grupo arte marciais no arte ritual, a mutuk atus lima recin, rodeirou juramento ba bandeira RTL. João Carlos Tito Silva, Ziemen.